novamente na luta face à desorganização que predomina hoje no Corinthians. Mas como perdemos o campeonato, um outro nome melhor do que o meu poderia não ser tão conhecido e daríamos chance a que outros tomassem o clube novamente. Nós não estamos assim desesperados, nós estamos com o objetivo de criar uma infraestrutura no Corinthians em todos os setores. Aceitei a candidatura com muito sacrifício, porque cada um de nós tem seus objetivos e jamais poderia imaginar que meus companheiros insistissem numa tomada de posição onde meu nome incidentalmente foi galgado e muito honrosamente a disputar a eleição. A política atrapalha o Corinthians? A política atrapalha o Corinthians? Eu acho que não, viu, bicho? O negócio é o seguinte, tem que deixar o Matheus mesmo lá e ver como vai o negócio, porque assim não dá, né, bicho? Política só atrapalha, mais ainda, Machado. Por quê, hein? Não sei, porque atrapalha. É um tal de um entra, outro entra. Não dá certo, né, bicho? O negócio tem que ser cabeça fresca. O time fica todo intranquilo. Não dá, Michel. Não dá. Aí o Corinthians tem que mudar de time, tudo. Mudar tudo. Tudo tem que mudar o Corinthians. Mudar tudo. O Corinthians não dá mais. Não dá. Não dá mais o Corinthians. Tem que mudar tudo. Tirar, mudar até o nome. Até o nome tem que mudar do Corinthians. Até o nome. Não, a torcida do Corinthians é muito boa, é fiel. O que precisa é ter vergonha. O que não tem é vergonha. Tanto os jogadores quanto a diretoria, os técnicos e todos os treinadores. O que precisa é criar vergonha, que nós estamos cansados de sofrer. O futebol em 1910, que foi realmente quando surgiu o Corinthians, aqui em São Paulo, era um futebol de elite. Tinha o futebol varziano e tinha o futebol oficial. O futebol oficial só era permitido jogar e disputar os campeonatos, geralmente os filhos de papai, pessoas mais ou menos estabelecidas na estabilidade na vida. E o futebol varziano, que era justamente mais por operários, da classe média, enfim. E aí surgiu o Corinthians nessa época. Daquilo que eu me lembro, como num tempo que ainda nós estávamos numa fase em São Paulo de pré-industrial, nós não tínhamos praticamente indústrias, o comércio era muito limitado a meia dúzia de firmas, a oportunidade de emprego era muito pequena. E nós, os filhos de italianos mais modestos, tínhamos, por pertencermos mais à camada mais baixa da população, ou mais pobre da população, nós éramos corintianos. Os que podiam estudar, os que tinham recursos maiores, eram palestrinos. Acontece que o Corinthians, depois de ter já a sua filiação na Liga Paulista de Futebol, e como os dirigentes eram quase todas pessoas humildes, um motorista de praça, outro pintor, enfim, ganhavam a vida honestamente, e o Corinthians precisava de uma pessoa para que fosse representante na Liga, que mais ou menos tivesse um pouco de cultura, um pouco de diálogo fácil. Então veio o Ricardo de Oliveira como presidente, que foi então que depois passou a desenvolver o Corinthians dentro do futebol oficial. Salve o Corinthians, campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Foi no futebol oficial que o Corinthians ganhou os 22 títulos de sua história. 15 campeonatos paulistas, 3 torneios Rio-São Paulo e 4 taças Cidade de São Paulo. Troféus ganhos com os gritos, o suor e as lágrimas da torcida. Com a dedicação e o amor à camisa de jogadores que viraram ídolos. Hidário, o espanhol. Baltazar, o cabecinha de ouro. Neco, Brandão, Cláudio, Luizinho. Dessa época só ficou a lembrança do espírito de luta que fazia do Corinthians um time diferente. Era a garra corintiana, orgulho da torcida. Elisa Alves do Nascimento, velha torcedora, vive hoje das memórias da raça e da fibra do time que virava jogos quando a derrota já parecia certa. Eu, há muitos anos atrás, foi uma época de jogar Corinthians São Paulo. O São Paulo estava ganhando de 3-0 no Pacaembu. Meu filho estava chovendo. 3-0, hein?
E eu, sacou, eu assisto futebol, tá chovendo, sempre tem um agasalho. No Pacaembu, principalmente, né? Então, entrei numa cervejaria que tem no Pacaembu, onde dá conjunto com o vestiário. Meu filho, aquele tempo que era o presidente, o Trindade. Eu escutei o Trindade falar tanta coisa, que estou pensando. Vocês são homens igual a eles, vocês têm que lutar igual. Imagina vocês tão... criança, vocês não estão jogando em nada. É uma vergonha até. Ô Trindade, eu estava ali dentro do... escutando. Sabe que eu que fiquei com vergonha? Fiquei mesmo no lugar deles. Mas meu filho, a garra deles era tanta, e a vontade tanto, e o amor pela camisa que veste era tanto, que quando voltaram pro gramado, e foi muitos anos. Voltaram pro gramado, nós vencemos por 4-3. Por que que isso não acontece mais? Não sei. Nenhum corintiano sabe. O jeito é botar a culpa nos despachos, nas pragas, no mal-olhado. Culpado seria o cavalo branco que corre solto no gramado à meia-noite. Um Exu mandado pelos inimigos do Corinthians. Culpado seria o sapo cheio de feitiço que dizem estar enterrado no campo do Corinthians. Jaú, que é pai de santo, ex-zagueiro do Corinthians, acredita nessas lendas. Essa história do sapo, para mim, não passa de uma lenda, entrando uma sugestão que pegou naquele povo do Corinthians. No povo, digo no povo, porque eu acho que os jogadores não devem acreditar isso. Porque eu acredito que ali não existe nada no Corinthians. Porque um mal feito não se pega assim em multidão. Porque o Corinthians não tem um jogador. Se isso diz que essa praga vem desde 54, quer dizer que esses que estão jogando agora, o que é que tem com isso? Não tem nada com isso. Eu não acredito nessas coisas, de maneira nenhuma. Eu sendo pai de santo, conhecedor profundamente da Umbanda, como líder da Umbanda que eu sou, eu não posso acreditar uma coisa dessa de maneira nenhuma. Eu acho que ali dentro do Corinthians, me desculpa, precisava, que eu sempre digo, haver uma harmonia, um amor próprio dos jogadores e entre diretores também. Entre diretores que estão de fora e os diretores que estão de dentro. O Vadir, quando está por fora, luta contra o Matheus. E se Matheus da vovó luta contra o Vadir? Quer dizer, não pode ser isso. O clube não pertence aos dois. Corintiano, desde que me conheço, jogava futebol em Guaianazes, joguei muitos anos, até que depois casei. Então, quis morar perto do Corinthians. Me habituei a ficar em São Paulo, porque fiquei perto do Corinthians. Fiz uma casa mesmo de frente ao Corinthians. Logo depois, já teve eleições e houve uma espécie de intervenção no Corinthians. Então foi escolhido o Conselho da Paz. Nesse conselho já acharam que eu poderia tomar parte. Vicente Matheus, atual presidente do Corinthians, é dono desta pavimentadora e de uma pedreira em Guaianazes. Nós, com 10, 12 anos já, precisávamos ajudar meu pai. Tínhamos um pequeno armazém, do qual também eu tomava conta, mesmo garotinho. Então aí começamos o trabalho, cursei uma escola em Guaianazes, segundo, terceiro ano ginasial, que representa isso hoje, que aprendi a fazer as contas, escrevo regular, depois com a prática do meu pai, que sempre tivemos negócio, fui adquirindo mais prática. Eu quero crer que a diferença está na condição da presidência. Um é um homem semi-alfabetizado e nós, você poderá julgar melhor do que pelas minhas próprias palavras. Ele tem os títulos que ele diz que tem, e tem mesmo. E nós temos maquinário. Temos empresas onde tem muita máquina. Na Via Dutra mesmo, aqui na São Jorge. Ele que vai lá para ver as máquinas que funcionam para fazer este grande São Paulo. Era pública e notória a posição do senhor Vicente Matheus, dividindo a torcida, formando grupos para ataques à presidência, premiando adversários do Corinthians numa manifestação doentia da sua personalidade. Ele que ponha, se tem mais de um título, ele que ponha um argola no pescoço e coloque um anel de formatura, para ele saber quantos títulos ele tem. Porque um eu sei que ele tem, que naturalmente ele aprendeu na porta de cadeia,
onde ele bateu, porque ele bateu muitos cronistas esportivos aqui em São Paulo, que são 26, se não me engano, que é o título do Estadão, era o presidente Cafajeste. Claro. Bom, você sabe que a Andradina só tem um voo, só um eleitor, que é o Emir. O Emir? É, mas Emir virá. Agora, o Zé Eduardo, Faria Lima, filho do brigadeiro Faria Lima, precisando... Vadilo, eleito deputado estadual pela terceira vez. Nas eleições de novembro do ano passado, teve 37 mil votos. Vadilo foi presidente do Corinthians 10 anos seguidos. E sua atividade política está sempre ligada ao clube. Nós temos esse apoio político aqui de toda a casa. Nós vamos ter mais do que isso, um apoio de um grupo empresarial... que dará ao Corinthians, não só no campo administrativo, no campo econômico, mas no campo de projeção e de rendimento. Se a chapa de Vadielu ganhar, seus conselheiros vão mudar os estatutos do Corinthians. É que desde 71, ano em que Vadi deixou a presidência do clube, os estatutos proíbem que um político seja presidente do Corinthians. Mudando os estatutos, Vadi poderá voltar. Bom, em primeiro lugar, eu sou um corintiano. E eu costumo dizer que o corintiano nasce. Eu nasci na cidade de Tatuí, desse estado, de São Paulo. Fui criado na cidade de Conchas. Conheci o Corinthians praticamente com 10 anos de idade. Foi em 1932, quando mudamos do interior de Conchas para São Paulo. O Corinthians teve influência decisiva na política? Não, decisiva não, mas o Corinthians colaborou. Inclusive dando-nos a popularidade necessária e popularidade essa que procurei corresponder no exercício do nosso mandato de presidente. Este homem conhece bem o Corinthians. Ari Silva viveu muitos anos dentro da política, foi conselheiro do clube e guarda-costas. Numa noite nós tínhamos ganho um jogo, nós fomos para lá comemorar a vitória. O Brandão, aquele velho Brandão, lateral nosso, tocava violão. Ele estava tocando violão e estava o Vadia, a turma do outro na porta da secretaria, me chamou e falou: olha, você precisa parar com essa palhaçada aqui dentro do Corinthians. Você precisa vir com a gente, seu lugar não é no meio dessa negrada aí. Me disse assim. Eu achei que ele estava certo, né? Então desde aquele dia participei com o Vadia até o fim. Ele me fez conselheiro e fiquei até 1970 com ele. Sempre fiel a ele. Aonde ele ia, a gente ia junto, ver jogo. E no Pacaembu, em festa, em banquete, tudo. Para, se você fosse chegar perto dele, encostar nele, eu não deixava. É meu amigo, vamos dizer, agredido ou qualquer coisa, aí ficava ruim para você. Esse era o nosso serviço na época. Teve diversos jornalistas aí que andaram levando os empurrões lá. Não foi um nem dois, não. Atenção, atenção! Eu contarei até três e gritaremos uma voz única! Vadi! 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 E a bateria nos acompanhará! Atenção! Um, dois, três, fique! Vadi! Vadi! A convenção de Vadielu foi igual a qualquer campanha eleitoral de deputado ou vereador. Todos os ingredientes do apogeu do populismo. Escola de samba contratada, faixas padronizadas, cabos eleitorais comandando a massa. Corinthians, campeão do povo, Vadielu. Então, está decidido. Agora é a hora, isso precisa acabar. Você sabe que você e a torcida contam comigo, Elisa. Não, mas... Nosso... Há de contar sempre. E vamos voltar para quebrar o tabu, João. Tá. Daquele fugido de ordem, que há 65 anos atrás, formaram a nossa premiação. Homens, operários, comerciantes, porém homens que tinham amor, que tinham sangue, que tinham vontade, homens que acreditavam como acreditamos nós, os corintianos.
Parque São Jorge, domínio político de Vicente Mateus e Vadielu. Este jogo do poder entre os dois teve só uma interrupção. De abril de 71 a agosto de 72. O presidente, mas não o dono do jogo, foi o comerciante Miguel Martinez. Ele foi eleito com o apoio de Vicente Mateus contra Vadielu. Acusado de estar arruinando o Corinthians, foi deposto e uma série de crises quase provoca uma intervenção federal no Corinthians. Quem derrubou você? Quem derrubou a mim foi exatamente os homens que estavam há 10 anos no clube. Eles se uniram, o Vicente Mateus e o Vadielu, exatamente para me derrubar. Porque eu era uma força de renovação. E não interessava a eles que houvesse uma renovação. E a prova disso está que hoje eles estão outra vez querendo ser presidente do clube. Então eles negam uma renovação e eu não sou candidato. Martinez ficou como o culpado da crise financeira do clube. Hoje, algumas pessoas que estiveram ligadas a ele formaram o Grupo Novo. O grupo que apresentou o advogado José Yunes como candidato à presidência do Corinthians. Chegou a hora de todos nós corintianos passarmos a ter uma ação mais concisa nesse processo, que é um verdadeiro processo histórico. Nesse sentido, qual seria assim, a proposta mais objetiva que o Grupo Novo faz para o Corinthians? A proposta mais objetiva é o seguinte: dos candidatos, nós somos daqueles, ou talvez o único, pelo até hoje que eu tenho conhecimento, que apresentou uma plataforma de trabalho. Não adianta apregoarmos estádios nem campeonatos. O corintiano não vai mais atrás dessas promessas vãs e messiânicas. Nós prometemos, isso sim, um bom trabalho, com uma equipe de alto gabarito, onde em cada setor terá o homem certo no lugar certo. O quarto candidato é o empresário Francisco Nieto, ex-companheiro de diretoria de Vadi. Na época, ele rompeu com Vadi, mas no ano passado apoiou Vadi para deputado estadual. Agora, Nieto se apresenta como candidato independente contra Vadi. Como o Corinthians tem sido, tem sido administrado de forma personalista, isso sem fazer crítica a ninguém, isso sem entrar no mérito nem nada, mas o que se nota é isso, há uma preocupação de conduzir e de administrar o Corinthians de forma pessoal. Então, essas pessoas que passam pela administração ficam super desesperadas em conseguir um campeonato. E exatamente sobre esta pressão, sobre esse estado emocional, é que surgem as dificuldades e aí estão os 20 anos negativos. Acho que essa necessidade de ganhar o campeonato acaba fazendo parte do jogo político? Há a preocupação de conseguir um campeonato e, naturalmente, o presidente que conseguir. Com a tradição, com a grandeza do Corinthians, aquele que chegar a ser o campeão, naturalmente vai ter uma glória muito grande, vai satisfazer a sua vaidade. Eu acho que a causa das derrotas, motivada pela desunião e consequente da guerra interna que nós vivemos, ela se iniciou com a luta pela presidência do Corinthians, visando cargos eleitivos nos parlamentos, nas assembleias e assim por como é, quando começou isso? Bom, eu tenho a impressão que ela se iniciou em 1958. Antes disso, houve aquele processo da redemocratização do país, com a reabertura dos parlamentos depois do fim do Estado Novo. Os partidos procuravam as figuras populares para preencherem as suas chapas eleitorais. Em 1958, essa luta se tornou mais viva, porque havia a oportunidade de se ingressar no parlamento através da popularidade que o Corinthians desfruta e é tão gigantesca que para mim não existe banco que pague. O Vadielu tem que subir, porque o Vadielu, ele fez uma boa campanha no Corinthians e o Matheus não fez nada. Eu acho que o Matheus arrasou com o Matheus. Não dá, Matheus. O Vicente Matheus é uma pessoa que está a fim de ajudar o Corinthians. Ele não pode ser deputado, que é espanhol. O Vadim, um homem que não vadi, um homem que sabe administrar, um homem que tem capacidade. Qual a proposta que o Vadim tem para o Corinthians? Ele tem muita proposta, mas não vai falar em televisão e rádio, porque ele está um vexame. Por ele, ele vai fazer o que ele não fez em 10 anos.
O time devia ter contratado o Basílio antes do fim do torneio lá do Natel. Agora nada mais além do que uma propaganda política para ele conseguir votos no Corinthians. Para, porque o Vadilu ele só quer usar o Corinthians politicamente. Isso que ele quer. E de Vadilu chega. E dos ruins, pelo menos, vamos escolher o menos pior, que é o Matheus. É o Matheus. O Corinthians tem um número incalculável de torcedores e somente 40 mil sócios. Desses 40 mil, somente 23 mil têm direito a voto. Mas geralmente na eleição só comparecem 7 a 8 mil sócios. Por isso, o candidato que levar 3 mil eleitores já tem a vitória praticamente assegurada. Essa diferença entre o número de torcedores e o número de votantes explica por que a massa de torcedores é incapaz de influir no destino do Corinthians. A torcida grita, mas não vota, não escolhe, não decide. As eleições de amanhã não vão decidir a sorte dessa torcida angustiada, sofrida, desesperada. As eleições de amanhã no Corinthians só vão decidir o futuro político dos quatro candidatos. Os empresários Vicente Matheus e Francisco Nieto. O advogado José Yunes, o deputado Vadielo. Infelizmente é isso que acontece no Corinthians. Time nós temos e torcida nós temos. Mas diretoria infelizmente não temos. Por que que não tem? Tem uma administração torcida grande. Nada. Vou saber, amigo. É uma coisa que ninguém pode dizer, né? Povo nós somos, time nós temos. Felizmente. Não foi, serão na porqueria, já não sei. En el 1500 y en el 2000 también, que siempre ha habido chorros, maquiavelos estafados, contentos y amargados, valores y dobles, pero que el siglo XX es un despliegue de maldad insolente, ya no hay quien lo niegue. Vivimos revocados en un merengue y en el mismo lodo todos manoseados.